Bom dia, encomenda entregue. Todo mundo vai ajudar para ver o que é. Que chique, bem. É uma cesta de café da manhã. Ai, bonitinho. E aí? Gostou? E aí, gente, comi meu bagulho aqui, ó. Ai, ai, tão bom, né? Minha cesta tá aqui, só o projeto. O meu bolo, tá moçoquinho. Eu queria um pedaço de bolo. Aqui meu suco. Deixa eu ver se consigo mostrar quem me mandou pra vocês verem. Não sei se vai dar pra ver. Essa aqui é a minha amiga. Vamos ver, cadê a minha galera? E aí, tá tudo bem, querida? Ou chegou coisa da Cobase, da Petlot. Depois eu vou mostrar pra vocês. Vamos fazer bolo. Cadê você? E vocês têm que vir comer. Deixa eu falar. Fala. Eu vou fazer bolo e vocês têm que vir comer, porque meu filho trouxe um bolo ontem. Eu gente, vou fazer o nosso bolo hoje. Gente, tem pedaço hoje. Lá. Bora ver isso aí. Jesus. Olha essa olheira de 28 anos. De Balambambam e Dudu. Amigo, amigo Dudu. Fala aí, filho. E aí, Balambambam? Bam de Balambam? Ô, Dudu. Bom dia pro meu bicho desse! Ah, tuxinho, você não gostou vim da manhã? Um tuxinho? Um tuxinho? É um pi. Esse lindinho da mãe não tem golinho, né? Te amo. Ó. Tera. Bom dia pro meu Claudinho! Bom dia aqui demais! Kit Kut Kit Kat! Que dão? Que dão! Um graudinho desse, né? Que demais! Ai, o que é demais! Ai, que lindo, que lindo! Ai, ai. Tem cocô de presente. Ubi! Ubi! Ah, um piúme saiu mil piúbis? E o minha? Bom dia, Ubi! Ó, oh, o meu sementeçouro tá papando tuxinho. Ele fica emocionado quando eu falo. Ai, ai, aqui não tem ninguém. Mas, antes é Tom. Vou tirar um pedaço da Tom, porque o resto dela tá com palha no pelo, o povo vai cair de pau. Fala aí, a mãe não te mostra, né? Porque o pessoal é chato demais. Né, filha? Deixa eu aí. Vamos lá ver cadê o resto da galera. Eita, pega. Eita, pega. Que loucura, Dudu. Bom dia. Comedor de si mesmo. Vamos ver aqui. Uma tablet. Olha a economia aqui da minha mãe. Apaga a luz. Bom dia pra minha nega Sabrina. Negona. Bom dia pro Curi. Fala, Curi. Curi de Curiebe. Curi de Curiebe. Curi de Curim. Você é Curim, Curiebe? O Curi de Curim? Um Curi de Curiebe?
Ele veio de Curim, por isso que ele é diferente. Fala, teta. Uma tetinha. E aqui quem é? É preta, acho que é a zipra. Dá uma afastada pra ver. Aí as coisas que chegou pra gente gravar. Isso porque ainda não comprei tudo. Ainda falta uma ração. Mas vou comprar e faço a parte 2 depois. É a zipra. Bom dia pro meu L. Te amo, filho. Você é um pincel da mãe, um lindo. Tá bom, L. Um dengozinho da mamãe, meu L. Olha como ele fica emocionado, esse lindo. Você é meu tudo, L. Meu lindinho da mamãe, L. Dengoso. Ali tem um amigo Dudu. Um sabobão dormindo lá, que a mãe não tá enxergando, que tá muito sol. Um Claudinho que veio pra cá. Um Xambito Xambi. Um Felipe. Quem que tá ali? Quem que tá deitado? É o Chibali? Um Shiba. Um Pituchão Tesse. Ai, o Tuchinho. Ah, não, pê. Um Dengazinho. Uma Palhas. Uma Nele. E o Etu Amigos. Etu Amigos. Etu Amigos. Etu Amigos. Olha esse Tuchinho. Pantelo. Nenão, L. E você, meu lindão da mamãe, o L. Um dengozinho. Vamos ver o sol. Tá fritando. Será que essas caixas dá pra fazer alguma coisa? Acho que não. Não. Vamos ver o céu. O que foi? Oi, você tá aí? Vou mostrar você pra galera. O que foi? Hein, Dália? Gente, essa é a Dália. Ai. Limpa essas coisas de você, ó. É a mãe dos neném. Do Shimotibali. Não, é. Shimotibali, Dona e Zípora. Olha o tamanho dela. Ela era bem magrinha. Agora ela tá um touro. Oi. A rua tá calma hoje. Parece até domingo. Que foi? Não pode roçar nas plantas não, hein? Ela detona as plantas. A gente sobe em cima, não tá nem aí. Deve não entender, né? Nas plantas aqui. Oi. Bundinha. Acho que tem que dar um remédio de verme pra ela, viu? Dália, fala pra tia. Ela tá... Eu acho que a bunda dela tá com verme. Vem cá, Dália, pra nós investigar essa parada aí. Ó, não sei se é verme ou se é pelo. Eu não sei o que tá acontecendo. Até porque eu gosto de mais cedo, porque eu mostrei a gotosinha. Ela até é um chumbo. E aí? Vem, o que você acha? Vem, bundinha. É, esses aqui é o quê, ó? Esses ratos. Sujeira dela sentar no chão. Então tá olha de boa. Olha só que gordinha, ó. Gente, olha o tamanho dela. Olha como eu tô gordinha. Eu era raquítica. Eu falei pra galera. E fiquei assim. Ela é bonita. Maravilhosa. Eu sou a mãe do Shimuti, do Shibali, da Zípora e da Dona. Você já falou? Já. Que você é mamãe? Nós tava contando. E eu acho, né, turma? Eu acho que ela fica por aqui porque ela deve saber porque gato tem, né, sensibilidade, tem as coisas. Gente, olha só. Isso é o quê? Ai, Nascente, você vai arrancar o pedaço dela pra mostrar. Solta, gente, olha. Ela tem um recipiente aqui, né, super bonito. Oh, mas é uma graça, né? Tô vendo um bichinho aqui, né? Não é essa que tu falou que tinha que ia dar outro pedaço lá? Não, é a outra, tá, né? Dentro. Ô, gente, olha essa mambás que ela quer comprar. Tem uma aqui. Tem outra que tem mais lá dentro. Isso aqui é erva doce. Eu não sei se é os gatos ou se óbvio, é as formigas, né? Como tudinho. Enche e elas... Olha essas daqui que da hora. Ô, gente, vamos lá ver o alface? Vamos ver como tá os brotinhos lá? Eu achei que não brotou, não. Deixa eu falar uma coisa. Ah, mas tenho que mostrar, minha, né? Quebraram o galho, pus aqui, pegou de novo. Vamos lá? Aí ela... Gente,
Eu achei pra comprar pra lojinha esse tapete aqui, ó. Que a gente coloca. Logo mais eu posto quando chegar pra vocês verem. Vai ser baratinho, eu achei bem barato. Fiquei até passada. É, que nós a gente pagou caro, 50. A gente pagou uns 30 conto pra mais. Mas esse aí eu paguei aqui, barato. Ó. Tá. E aqui eu dobrei tudo, porque você sabe. Vou virar a câmera. Tem uns. Tem alguns que tá. Tem uns brotinhos, sim, mãe. Tem. Mas não é muito. Não, tem sim. Tá bom. Tá vendo aqui, ó? Esse aqui já tá brotando. Tem sim, ó. Esse, ó. Esse morro abriu. Aqui, ó, tá? Ó, aqui já tem, ó. Tá já, vendo? A gente já pode tirar esses daí e colocar. Eu quero arrumar aquele grande que tá lá fora. Ah, eu sei. Vou plantar nela. O que você acha? Acho que porque vai. Ali já deixa, não fica mudando de lugar igual nós fez da outra vez. Põe pra aqui, põe pra ali, põe sim, pra é aqui. Sim, é melhor. Foi o que estragou. Vou deixar aqui. Quando você mudou aquele daí... Foi que a gente mudou duas vezes, só pode mudar uma. Olha que lindo. E vegano. Chupa, galera. Gente, vim mostrar pra vocês, tava fazendo ali o negocinho do vídeo curto agora. Vim mostrar pra vocês meu presente da minha tia, que me deu a meia, lembra? Minha tia cheia de Patrick comigo. Quer ver? Ó, eu ganhei esta caneca. Olha que tops. Olha minha tetele. Vocês não sabem que eu chamava Miguel de tetele, né? É que deu tempo de vocês conhecerem minhas loucuras com ela. Olha essa. Top, né? Ó. Amei. Gente, sou a louca das canecas. Eu e a minha mãe, vocês sabem, né? Vou tirar cocô. Vou pôr vocês ali e tirar o áudio, porque, né? Limpei aqui até, né? Tirei o cocô, dei uma limpada, varri. Ajeitei aqui também. Agora pronto. E aí, gente? Tomei banho. Agora é umas 10 horas. Gente, eu nunca tive tanta mensagem pra responder de aniversário na minha vida. Acho que eu gastei um tempão respondendo. Tão bom, né? Foi um dia bem bom. Agora eu tô aqui sentada pensando no que fazer. Eu tava pensando em dar sachê pros gatos, mas tô sem coragem. Minha mãe foi tomar banho, já limpei lá o cocô dos gatos. Só tinha um cocô pra limpar, tá tudo limpinho lá. Cortar ele. Então, gente, fiz um vídeo curto hoje, porque não teve muita visualização o grandão que eu fiz, dos signos e esse. Aí se eu pôr mais um lá, vai ficar sem muita gente ver. Então vou deixar só esses dois. Amanhã a gente posta... É, dois vidinhos mais curtos. Gente, vocês não vão crer. Então, eu fiz um bolinho agrado pra filhinha, né? Gente, olha esse bem bolo. Delicado. Eu não vou nem mostrar de assim, eu vou virar a câmera. Um arraso, né? Fala aí, confeiteira. Um agrado pra filha que ela gente, fez. Que lindo, olha. Se esse bolo não é pra nós. E olha, não é porque eu fiz não, mas ele tá tão bom quanto... De abacaxi, galera. Ele tá aqui. Então eu convido vocês que estão... Oi. Mulher. Vamos cortar um pedacinho. Meninas, esse é o bolo, ela vai cortar, tá? Vou, vamos lá, vou filha. Vou cortar. Dá até dó de tirar, né? Eu queria tirar lindo. Tá vendo, meninas, como eu também sei fazer um bolinho? Eu corto de baixo pra cima, eu corto de cima pra baixo.
Tanto faz. Quem vende bolo não tem essas coisas, né? Essa faquinha é tão finóquia, né? Não dá pra sair. Eu tô com água na boca. Ó. Oh. Uhum. Então, o meu pedaço. Pra quem será que eu vou dar o primeiro pedaço? Ah, eu não sei. Pra quem será, turma, que ela vai dar o primeiro pedaço? Ah, caraca. O meu Cláudio. Pode comer, o Cláudio. Ainda é um espessinho aqui, ó. Vamos? Vamos de bolo, galera. Tá bom. Então, moça. Ei, ganhei o primeiro pedaço, turma. Esse é o meu. Deixa eu provar. E aí? Como tá esse bolo? Nossa, ainda bem que eu moro aqui. Tá bem? Põe bem pertinho pras meninas ali. Cola aí que eu vou comer agora. É, Chiminho, não sobe aí não. Nossa, eu tô com água na mão. Meu Deus. Meu Deus do céu. Top. Minha filha, quem fez esse bolo? Não sei. Lindo. Minha cara. Segue a gente aqui com dó de cortar o bolo, meu Deus do céu. Ficou tão lindinho. Ó, hoje a gente vai dar vitamina para todos. Aqui fala que é uma gota para por quilo. Só que nós vamos dar 4 gotas para todo mundo. Era 3? 3 ou é 4? 3 quilos? Boa, nós faz com remédio. Vamos dar umas 3, né? O que vocês acham? Você agitou? Vai agitar bem. Tem cor preta. É gostosa. Eu provei. Parece docinho. Como é que faz pra pingar na boca deles 3 gotas? Vai ser trampo. Tentei mostrar pra vocês, mas é impossível. Isso aqui não dá no sachê, eles não comem. Não só essa aqui, qualquer uma. Até essa aqui, ó. Quer ver? Essa aqui, fala que ela é palatável, ou seja, eles comem de boa. Você pode pôr até na patinha, mas não pra cá aqui em casa. Porque caso isso aqui não rola. Eles são frescos que dói, viu? Pode pôr na água? Pode. Eles bebem? Não, não bebem. A água vai ficar lá, eles não pode vão beber. Pode pôr no sachê? Pode. Pode pôr no sachê. Eles vão comer? Não, eles não vão comer. Aí vai nós pingar na boca, gente. Pingamos. Pensa, dá um comprimidão, uma tristeza. Pensa, pinga 3 gotas. Isso, né? E a Alicia babou. Nossa. Alicia cuspiu. Incrível. Então, Alicia, se você cuspiu. Tiver como, dá essa aqui, ó. Tem quem coma. Espero que na sua casa alguém coma. É mais fácil de pôr na boca. Ela é uns R$70 e você só encontra na Cobasi. Certo? Mas dura, viu? Eu, antes da Miguel morrer, a gente comprou uma. Depois eu comprei essa aqui. Só foi 2. E durou, viu? Olha o tanto que ela ainda tem coisa aqui dentro. Então, missão cumprida da vitamina. Agora só semana que vem. Agora eu queria dar sachê. Porque o Luba tá chateado querendo um sachê. Então eu vou dar sachê. Vamos dar.
Gente, acabei. Nossa, galera. Que bagulho estressante. Hoje eles estão virados no cabrunco, né? Um querendo matar o outro, então ficar junto no mesmo cômodo esperando comida. Paz da morte. É, vou ter que comprar o uísca. Aqui só tem uma caixa, esse aqui, ó. Que eu abri hoje. Então dá pra umas 3 vezes ainda, talvez. Eu usei 3, vem 20, 17, 6, 6, 12, 6, 18. Dá pra umas 3 vezes, se apertar um pouquinho. Aí acabou essas duas, que tinham só um restinho. Na Pet Love tem promoção, mas tá R$2,24, acho muito caro. Já paguei menos de R$2. Vê se eu acho alguma promoção, eu conto. Eu peguei esse filme. Que foi? Cadê o pego do chimo? Cadê o pego do chimo? Cadê seus pegos, chimo? E você, Cori? Cori de Corema? Boa noite pro meu Cláudio. Um Claudinho, um Kidão, um Kid Mais, um Kid Count, Kid Cut. Um Kidão. Boa noite, lindo. Olha a minha Bam. Boa noite pra Bambalã de Bambamba. De Balambã. Eita, pega. Boa noite pro Eli. Que é um dengozinho da mamãe. Comeu Ica, velho. Comeu Ica, velho. Caramba. Comeu Ica do Eli. Tá rodando pra mãe que comeu Ica. Comeu Ica. Comeu Ica. Você também, Galipela, comeu Ica? Olha. Que cara de nenê lento, Eli. Que dengozinho da mamãe de Eli. Papou Ica. Ai. Piquiçoso, né? Um galopelo, ó. Oi, Elsa. Siga. Tudo piquiçoso. Tomou vitamina pra luva de palhas, né, Paula? E o Eli continua aqui com essa cara. Agora. Olha minha up. Papou vitamina e tomou Icas. Comeu Icas, né, homem? Boa noite pra minha outra. Boa noite, outra. Um pituchão desse? Cadê o tuchinho? Nossa, como tá sujinho aqui. Cara, como eles são bagunceiros, meu Deus do céu. Ó. Que diacho é isso? Uma coisinha de terra. Um tachinho! Ah, que tachinho desse! É um tachinho, amigo da mamãe. Né, Tutu? Amigo! Amigo Tutu! É tu, amigos! É tu, amigos! É tu, amigos! É isso, gente. Em clima de preguiça. O outro grudado nas pernas. Clima de preguiça. Alicia também tomou vitamina. O resto tá limpo, ó. Só tá sujinho aqui, esse pedaço. Mas tá com preguiça. Amanhã a mãe aspira, tá bom? Perdoada? Então tá bom. Né, Eli? Você foi lindo. E é isso, gente. Esse foi o vídeo. Um pouquinho do dia 12 e um pouquinho do dia 13, que é hoje. Né? É. É que é a dona histérica. É que eu fiz o bolo, né, turma? Era o bolo, era pro aniversário dela, pro dia 12 mesmo. Mas aí meu filho veio e trouxe um bolo.
Foi a gente comer o bolo todinho. Aí nós comemos o bolo. Então, ó, chega, eu tô inchada, tanto comer bolo. Que gente, é isso? Aí eu falei, não, eu comprei as coisas bolo. Pra fazer o bolo e eu vou fazer o bolo. Ele tá ali. Aí o bolo saiu. E é esse aí. Como se vocês bom. E abacaxi. De uma dica, e o que meu irmão trouxe também era abacaxi. Se vocês precisarem de uma dica pra fazer um bolinho, um topo de bolo, igual vocês viram ali, a gente diz como foi que foi feito, como que a gente mandou fazer, como que é que faz, né? A gente, como é que a gente busca, a gente pode dar uma força pra vocês também. Tudo a gente pode foi fazer. Foi R$5 o topo do bolo, gente. Impresso só. E você só corta. Isso, aí você recorta. Aí eu colei as varetinhas, que você pode fazer pra um filho, pra um sobrinho, pra uma brincadeira, pra um amigo, pro marido, gato pra hoje, mãe. Gente. Sabe aquele dia de desespero que você tem vontade de trancar a casa e fingir que você não mora na casa que você mora? Eles estão precisando hoje. Na bola hoje. Mas beleza, né? É um dia dias de luta, né? Dias de glória. Compartilhe o canal com alguém, deixa o like no vídeo e a gente se vê numa próxima. Fiquem com Deus. Tchau.